E 8 pessoas morreram no México depois que o piloto de um Monster Truck, aquelas caminhonetes gigantes, perdeu o controle durante uma apresentação. O motorista não conseguiu controlar o veículo depois de um salto, ele acabou avançando sobre as pessoas, uma imagem terrível. 47 ficaram feridas, pelo menos 12 em estado grave. Olha, ninguém ainda foi acusado pelo acidente. Entre os mortos estão 4 crianças, infelizmente, Thalita. Que acidente terrível. Terrível mesmo, Roberto. Você percebe que não tem nenhuma grade de proteção ali que separassem essas pessoas do local ali, né, da exibição.